Vamos mostrar os dados atualizados da Covid em outras cidades aqui da nossa região, né? A nossa equipe está coletando as informações, atualizando os dados. Eu tenho dito que os números estão estabilizados, né? A vacinação está avançando, mas ainda estamos em pandemia. Então, vez ou outra, a gente gosta aqui de mostrar e vamos atualizar aqui, por favor, no telão. Caratinga, 10.070 casos confirmados, mortes confirmadas 310. Manhuaçu, 7.614 casos confirmados, mortes confirmadas 216. Nanuque, 4.572 casos confirmados, mortes confirmadas 130. Belo Oriente, 2.785 casos confirmados, mortes confirmadas 73. Capelinha, 3.100 casos confirmados, mortes confirmadas 36. Mutum, 2.280 casos confirmados, mortes confirmadas 51. Sabinópolis, 702 casos confirmados, mortes confirmadas 22. Os dados das Secretarias Municipais de Saúde das cidades que aparecem aqui. Vamos também atualizar os números do Brasil e de Minas Gerais. Está aqui no telão Brasil. Informação do Ministério da Saúde do Brasil. Números oficiais estão disponíveis lá no site do Ministério da Saúde. 21.651.910 casos confirmados no Brasil. Destes, recuperados 20.813.408. Mortes, infelizmente, contabilizadas 603.465 pessoas morreram só no Brasil, né? Vamos atualizar os números de Minas aqui no telão pra gente. Minas Gerais, os dados da Secretaria de Estado de Saúde. 2.170.366 os casos confirmados. 2.170.366 recuperados. 2.090.419. E o número de mortes em Minas, 55.229 pessoas morreram em Minas Gerais. É um número alto, né?